É, e parece que finalmente os dias da Graça Foster estão sendo contados na presidência da Petrobras. Saiu hoje no painel do jornal Folha de São Paulo que a presidente Dilma já incumbiu o ministro da Fazenda, Joaquim Levy, de procurar, né, uma missão de procurar e sondar nomes para ocupar o lugar de Graça Foster depois que a presidente, atual presidente da Petrobras e amicíssima da presidente Dilma, não conseguiu debelar a crise dentro da estatal. 7